Asteroides, remanescentes do início do Sistema Solar, representam uma ameaça potencial à Terra. O impacto de um grande asteroide poderia desencadear tsunamis, terremotos e destruição generalizada. Desenvolver estratégias eficazes de desvio de asteroides é crucial para a defesa planetária. Os dinossauros encontraram seu fim devido ao impacto de um asteroide enorme, destacando o poder destrutivo dos asteroides. Devemos tomar medidas proativas para evitar uma catástrofe semelhante. O evento de Tunguska em 1908, onde um pequeno asteroide explodiu sobre a Sibéria, devastou árvores por mais de 2.000 km². Investir em tecnologia de desvio de asteroides é como uma apólice de seguro para o nosso planeta. Assim como seguramos nossas casas e carros, devemos investir na proteção da Terra contra perigos cósmicos. O desenvolvimento de estratégias eficazes de desvio é um investimento crucial em nosso futuro. A defesa planetária garante a sobrevivência da humanidade a longo prazo. A principal estratégia da NASA para o desvio de asteroides é o impacto cinético. Essa técnica envolve colidir uma espaçonave contra um asteroide em alta velocidade para alterar sua trajetória. A missão DART, que impactou o asteroide Dimorphos em 2022, demonstrou essa abordagem. Ao mudar a velocidade do asteroide, seu caminho pode ser alterado para evitar uma colisão com a Terra. O método do impacto cinético é simples e tecnologicamente maduro. Ele se baseia em princípios básicos da física e não requer tecnologias complexas. A missão DART forneceu dados valiosos para refinar futuras missões. Asteroides maiores requerem mais força para serem desviados, enquanto asteroides porosos podem absorver alguma energia do impacto. A NASA continua pesquisando e desenvolvendo várias estratégias de desvio. Explosões nucleares foram consideradas para desviar asteroides. Detonar um dispositivo nuclear perto de um asteroide vaporiza parte de sua superfície, criando um impulso para alterar sua trajetória. No entanto, essa abordagem corre o risco de fragmentação e detritos radioativos. Outra alternativa é usar lasers poderosos para a ablação da superfície do asteroide, criando impulso. Gerar a potência do laser necessária no espaço é um desafio significativo. Ambos os métodos oferecem maior força de desvio em comparação com o impacto cinético. Os desafios técnicos e de segurança exigem consideração cuidadosa. A cooperação internacional é necessária antes que esses métodos possam ser opções viáveis. Uma abordagem recente para o desvio de asteroides envolve pulsos focados de raios-x. Proposto por Nathan Moore, esse método gentilmente empurra um asteroide para fora do curso, vaporizando uma pequena porção de sua superfície. O material vaporizado cria uma pluma que age como um motor de foguete em miniatura. Ao contrário de explosões nucleares ou lasers, o método de raios-x evita a fragmentação e detritos radioativos. Isso o torna um método de desvio potencialmente mais seguro e preciso. O método de raios-x é particularmente eficaz para asteroides metálicos. Para asteroides rochosos, a eficácia pode ser menor, mas ainda significativa. Mais pesquisas e desenvolvimentos são necessários para explorar o potencial deste método. Pesquisadores conduziram experimentos de laboratório para simular pulsos de raios-x em materiais de asteroides. Usando lasers de alta potência, eles testaram o método em quartzo e sílica, materiais comuns em asteroides. Esses experimentos forneceram dados valiosos sobre as interações dos raios-x com os materiais dos asteroides. Os experimentos mostraram que os pulsos de raios-x podem vaporizar a superfície, criando uma pluma de impulso. A quantidade de impulso depende da intensidade do pulso de raios-x e das propriedades do material-alvo. Os resultados do laboratório confirmaram as previsões teóricas do método de desvio por raios-x.
Ampliar o método para desviar um asteroide real apresenta desafios significativos. Ampliar o método de desvio por raios-x apresenta desafios de engenharia. Gerar a potência de raios-x necessária no espaço requer uma fonte poderosa e compacta. As fontes de raios-x atuais são grandes e consomem muita energia, inadequadas para o espaço. Entregar pulsos de raios-x ao asteroide requer mira e foco precisos. A distância até o asteroide representa um desafio, exigindo uma fonte mais poderosa para alvos distantes. Apesar desses desafios, os benefícios potenciais do método de raios-x justificam investigação adicional. A capacidade de desviar um asteroide sem fragmentação o torna promissor para a defesa planetária. Gerar pulsos poderosos de raios-x no espaço é um grande obstáculo tecnológico. As fontes tradicionais de raios-x são volumosas e consomem muita energia, inadequadas para missões espaciais. Desenvolver fontes de raios-x compactas e eficientes é crucial. Uma solução potencial é usar explosões nucleares para gerar raios-x, mas isso traz riscos. Outra abordagem é desenvolver fontes de raios-x avançadas baseadas em laser. Lasers de alta intensidade podem gerar raios-x por meio do espalhamento Compton inverso. Os pesquisadores também estão explorando concentradores solares para gerar raios-x. Essa abordagem requer estruturas espaciais grandes e complexas, mas oferece uma fonte sustentável. Uma estratégia abrangente de defesa planetária pode combinar diferentes métodos de desvio. Um impactador cinético pode ser usado para asteroides menores, enquanto o método de raios-x pode ser reservado para os maiores. Essa abordagem em várias camadas fornece flexibilidade e redundância. A combinação de métodos aborda as limitações das técnicas individuais. Um impactador cinético poderia alterar a trajetória de um asteroide, seguido por pulsos de raios-x, para ajustar o desvio. A escolha do método depende do tamanho, composição, trajetória e tempo de aviso do asteroide. A cooperação internacional é essencial para desenvolver e implementar uma estratégia abrangente. Pesquisa e desenvolvimento contínuos são cruciais para o avanço do método de desvio por raios-x. Melhorar a eficiência e a compactação das fontes de raios-x é uma prioridade fundamental. Mais experimentos de laboratório são necessários para refinar o método e testar sua eficácia em diferentes materiais. Desenvolver sistemas avançados de direcionamento e rastreamento é essencial. A mira e o foco precisos do feixe de raios-x maximizam o efeito de desvio. Superar os desafios tecnológicos é crucial para a viabilidade do método. A colaboração internacional pode acelerar o desenvolvimento da tecnologia de desvio por raios-x. A defesa planetária é um imperativo global. Proteger a Terra de impactos de asteroides requer cooperação internacional. Desenvolver estratégias eficazes de desvio é essencial para a sobrevivência de nossa civilização. Investir em defesa planetária é como uma apólice de seguro para o nosso planeta. A conscientização e a educação pública são cruciais para construir suporte para iniciativas de defesa. Tratados internacionais são necessários para estabelecer diretrizes para atividades de desvio. Esses acordos devem abordar responsabilidade, obrigações e prevenção da militarização do espaço. A ameaça de impactos de asteroides é real. Embora a probabilidade de um grande impacto seja baixa, as consequências potenciais são catastróficas. Desenvolver estratégias eficazes de desvio é uma prioridade crucial. O método de desvio por raios-x oferece uma alternativa promissora aos métodos tradicionais. Pesquisa e desenvolvimento contínuos são essenciais para realizar seu potencial.
Superar os desafios tecnológicos é crucial para a viabilidade do método. A defesa planetária requer cooperação internacional e investimento em tecnologias de desvio. A aventura vai começar no cosmos e na Terra, prontos pra desbravar. Com cada descoberta, a ciência é nossa luz. Atlas, o saber é o que nos conduz.